de você. E semana que vem tem festa de Santo André. Eu quero mandar um forte abraço ao Sérgio, lá do Grupo BNG, que entrou em contato comigo e com o meu apoio, trazendo mais uma vez Pedro Vilela aqui para Pedralva. Semana que vem estarei junto com vocês. Que bom poder estar aqui em Pedralva vários dias, né? Cansadora demais. Eu andei na quinta-feira e no domingo também, fazendo as brincadeiras de arena. Aqui linda, vem isso aqui lotado. Tá lindo demais, é uma festa muito familiar. Que bom que o pessoal do Brasil conseguiu trazer esse evento beneficente. Que bom, viu? E hoje, daqui a pouquinho, tem Wonder Five Real pra você. Quem aí gosta de cinema? Sabia que a D2 FM leva você ao cinema de graça? Que coisa boa, entrou de graça. Oh,
Poxa, sabia que a D2 FM dá um cinema de graça para vocês? Durante toda a programação da agora é hora da banda Vibe Real. Então quero vocês bem bonito assim. A gente vai fazer a contagem regressiva, mas para tremer o parque de exposição. Todo mundo assim, ó. 5, 4, 3, 2, 1. Com vocês, banda Vibe Real. Pensou, vai consumar tudo que da gente sonhando. Atender o volume.
Vendendo volume mais alto, é a gente chamando. O que é que cê tá esperando? Um dia sem você parece um ano. Dias, uma hora, eu não te vejo. Um relógio conta as horas enquanto eu conto nos dedos. Eu fiz todos os beijos, eu não te dei. A saudade acumulando, acumulando nada. Até que ponto vou aguentar? Eu tô ficando louco só de imaginar. Já pensou, o acolchonado que tá a gente zoando? Cedendo o volume mais alto, a gente se amando. O que é que cê tá esperando? E já pensou, o acolchonado que tá a gente zoando? Cedendo o volume mais alto, a gente se amando. O que é que cê tá esperando? Começar com uma pergunta nova. Será que a gente tá jogando o tempo? Ultimamente mal à toa. Tá faltando apelo, faltando entendimento. E desculpa se eu não entendi. Tá demorando pra ficha cair. Oh, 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 oh. Se eu já lembro preso e o sentido. Foi chegando perto. Chegou perto demais. Em 3 ou 4 dias tava tudo tão perfeito. Os meus problemas eu já nem lembrava mais. Só que minha mão só pensava em você. Mas ainda tem coisa pra me arrepender. Eu vou dizer: me arrependi de não ter te abraçado outra vez. Não ter te negado uma última vez. Não ter te olhado outra vez. Ficar a cagada até depois da frente. Só pra ver o sol nascer. Sonhar o sonho mais louco com você. Eu vou dizer: me arrependi de não ter te abraçado outra vez. Não ter te olhado uma última vez. Não ter te deixado outra vez. Ficar a cagada até depois da frente. Só pra ver o sol nascer. Sonhar o sonho mais louco com você. Eu vou dizer: será que a gente tá encontrando tempo? Ultimamente fiz mal à toa. Tá faltando apelo, faltando entendimento. E desculpa se eu não entendi. Tá demorando pra ficha cair. Oh, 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 oh. Gente, os cabelos pretos, isso tem jeito. Foi chegando perto, chegou perto demais. Em 3 ou 4 dias tava tudo tão perfeito. Meu problema, eu já nem me lembrava mais. Só queria você, só pensava em você. Mas ainda tem coisas pra me arrepender. Eu vou dizer: me arrependi de não ter te abraçado outra vez. Não ter te olhado uma última vez.
última vez, não devia olhar outra vez. Ficar a toda até depois da vez, só pra ver o sol nascer. Sonhar um sonho mais novo com você. E eu vou dizer, quem sabe ainda é tempo, mas será qualquer hora. Você sabe, eu vou agora. Quem gostou, faz um V, que a Vibe Real agradece. Valeu! Vamos lá, vai! Só pra tentar me consertar. Eu tive tudo pra mudar, mas só que deu errado, deixa eu te contar. Eu no cinema, meus amigos na balada, eu tomando sorvete, eles bebendo cachaça. Pois é, meu amigo, ou não deu certo não, é melhor mexer com o cigarro do que vai falar, valeu! Meus amigos, eu tava ficando doido. Eu tô solteiro de novo, meus amigos voltei. Eu tava ficando louco. Bora beber que eu tô solteiro de novo, meus amigos voltei. Eu tava ficando doido. Bora beber que eu tô solteiro de novo, safadão eu voltei. Eu tava ficando doido. Bora beber que eu tô solteiro. PT vai dar. Chora, tecladão. Tem alguém apaixonado aí? Tem? Não tem? Tem? Tá apaixonada? Ah, a hora é agora, hein? Eu vou até virar o mulher. Essa é salve, música mulher. De mulher pra frente, tá ligado? Oi, salve, bro! Oi, Ju! Tá apaixonado aí, irmão? Essa é a música pra beijar, hein? Como que tá o som aí atrás? Tá aproveita. Chegando? Tá chegando? Aproveita! O som tá agradável? Tamo junto! Obrigado! É mais ou menos assim. Ela quer do amor, entra como na pia, tropeça no sofá, machuca o dedinho, a culpa ainda é minha. Ela ronca demais, mancha as minhas camisas, dá até medo de olhar quando ela tá naqueles dias. É de
sofá, machuco, meti a culpa em minha. Ela ronca demais, mancha as minhas camisas. Dá até medo de olhar quando ela tá naquele dia. Mas você sabe que o esquema é outro. Pode falar! Só faço isso pra malandro não querer crescer. Vem comigo, preto! Tá doido que eu vou fazer propaganda de você. Isso não é medo de te perder, amor. Tirar o pé do chão aí agora, hein? Vou até virar a mulher pra trás. Alguém curte o Jota Quest aí? Hã? Então a hora é agora. Vem de vibe real. Está na hora.
ver a galera cantar com a vibe aqui agora. É mais ou menos. Vamos lá? É assim, ó.